Oi pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu quero mostrar como que criar 100 backlinks totalmente grátis para o seu projeto na internet, para seu site. Ok? O site que a gente vai usar para criar esses backlinks se chama real-backlinks.com. Ok? Logo de início eu quero deixar bem claro para vocês que o ideal é que esses backlinks que vocês vão criar aqui seja apontado para um site de web 2.0, por exemplo. Porque não é legal que esses backlinks sejam apontados diretamente para seu site principal ou para seu mini site. Se você apontar para o seu site principal ou para seu mini site, você corre o risco de ser penalizado pelo Google. O bom é que você aponte para Tier 1, a famosa e conhecida Tier 1. Você cria um site web 2.0, aponta esses backlinks para esse site e o site web 2.0 que você criou aponta um link para seu site principal. Ok, pessoal? Eu vou usar como exemplo aqui um site que eu tenho no blog de web 2.0. Na criação do backlink, eu venho aqui, copio a URL. A gente vai aqui no site. Você vem aqui nesse local, criar backlinks. Clica com o botão direito, cola e clica em criar backlinks. Pronto, pessoal. De início aqui, ó, já foram criados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 backlinks. E aqui logo abaixo ele diz que os links foram criados com sucesso. Outros 192 links também são grátis. Não se preocupe. Para que isso não pareça suspeito para alguns motores de busca, nós recomendamos que você crie no máximo 20 backlinks a cada 2 dias. Assim, nós propomos automatizar a criação de backlinks a cada 2 dias. Tudo feito automaticamente e é 100% grátis. Ele pede aqui para deixar um e-mail. Ao deixar esse e-mail, ele vai mandar um relatório dos backlinks criados. Se você selecionar aqui em 20 backlinks a cada 2 dias ele vai mandar um relatório dos backlinks que está sendo criados para o seu e-mail. Se você selecionar aqui todos os backlinks, hoje mesmo, ele vai mandar um relatório com todos os backlinks que foram criados aqui no site Real Backlinks. Ok? Bem, pessoal, o vídeo era esse, né, da criação dos backlinks. É um site muito simples e muito fácil. Qualquer pessoa pode chegar aqui e criar seus backlinks. Como eu disse antes, o ideal é que você aponte esses backlinks para um web 2.0 e não para seu site principal. Aí o link principal ele deve estar na web, o link deve estar na web 2.0 apontando para seu site, para não correr o risco de ser penalizado pelo Google. Ok? Esse foi o nosso vídeo. E se você gostou desse vídeo, dê um like aí no nosso vídeo, se inscreva no nosso canal, compartilhe esse vídeo aí com seus amigos. Muito obrigado por assistir o vídeo. Valeu, pessoal, até a próxima.